Είχατε περισσότερες μέρες για να δουλέψετε για το παιχνίδι της Κυριακής. Έχετε καταλήξει στα πλάνα σας, στα τελικά πλάνα σας, και τι ΠΑΟΚ θα πρέπει να περιμένουμε? Sim, nós durante a semana temos tempo, como fazemos desta semana, temos mais tempo a preparar o jogo. O plano neste momento já está definido, os jogadores sabem, como disse, a nossa certeza, a nossa confiança é aquilo que nós temos que fazer. E portanto, o que espero deste jogo, como já disse, é um jogo que vai ser um jogo seguramente equilibrado, onde todos os pormenores e os detalhes vão fazer a diferença. E nós sabemos que o futebol é um jogo de erros e seguramente que a equipa que errar menos vai ganhar este jogo. E portanto, a nossa vontade, o nosso desejo e a nossa convicção é de que no final do jogo, porque é isso que nós vamos fazer dentro de campo, é jogar, jogar bem e jogar para vencer o jogo.